comigo! Vou usar bem a... Hey, run! Hey, this is the run! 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 Guardas vão investigar sons estranhos. Esses sinos podem ser uma distração. Ou uma isca. São covardes! Let's go.
Oi! O Doc, o que será? Que barulho! Venham aqui e lutem! Não vou deixar que mate... Rápido, novo!
É procurado. Zurück zur Ortsübung!